Olá, vamos conferir o que é notícia nesta sexta-feira nos canais da EBC, a Empresa Brasil de Comunicação. Começa hoje a 8ª Copa do Mundo de Futebol Feminino na França. A primeira partida acontece logo mais às 4 da tarde em Paris, 4 da tarde, horário de Brasília. Termina hoje o prazo para as inscrições no Sistema de Seleção Unificada, o SISU. Estudantes que fizeram o Exame Nacional do Ensino Médio no ano passado podem participar dessa seleção para o segundo semestre de 2019. E depois de 3 meses, chega ao fim a missão da Força Nacional em Moçambique. Essas equipes que trabalharam em Brumadinho estavam prestando assistência às regiões africanas afetadas pelo ciclone Kenneth. Fora do Brasil, o destaque internacional fica na Inglaterra. A primeira-ministra do Reino Unido, Theresa May, deixa hoje a liderança do Partido Conservador. Mais informações você confere na TV Brasil, nas rádios EBC e também nas nossas redes sociais.